Olá, Aline Canuto, minha nobre musa do rádio alagoano. Neste momento eu me encontro aqui em Palmeira de Fora. Aqui ao meu lado encontra-se o Paulo Vianês, ele que é veterinário. Aqui atrás de nós está o Castramóvel, hoje com suas atividades. Ele vai passar para os nossos ouvintes e espectadores do programa Balanço Total, do Anselmo Robério. Maiores informações, você que tem o seu amigo pet, seu gatinho, seu cachorro, quer castrar, quer prestar ele um atendimento gratuito no Castramóvel, o Paulo agora vai estar passando para a gente maiores informações. Muito bom dia, Paulo Vianês, repórter Juliana Neves, programa Balanço Total do Anselmo Robério com Aline Canuto. Bom dia, Julian, bom dia, programa Balanço Total, telespectadores, né, quem está nos assistindo. É uma satisfação poder estar participando aqui do programa. É um programa que tem já um nome consolidado no estado de Alagoas e no país. É um programa que é ouvido, né, assistido por muitas pessoas, e a gente está aqui justamente para poder falar um pouco do nosso trabalho aqui do Pet Amigo, aqui esse mês no bairro Palmeira de Fora. Paulo, as atividades elas retomaram hoje? Retomaram hoje. A gente passou 3 meses fazendo as atividades apenas para protetores individuais, para ONGs e alguns projetos daquelas pessoas que tem aquele bichinho de estimação em casa e que recolhe ele da rua. E aí a gente tentou zerar a fila, né, desses animais que o pessoal resgatou da rua, e agora a gente está retornando para os bairros para continuar essas atividades. Hoje a gente está implementando mais um serviço através do Pet Amigo, que é a incorporação das coleiras com deltametrina para combater a leishmaniose. Coleiras que serão distribuídas gratuitamente para aqueles tutores que têm pets. Paulo, fala pra gente quais são os serviços hoje oferecidos pelo Castramóvel. Olha, os serviços hoje ofertados pelo Castramóvel, quais são? Vermifugação, o vermifugar o animal, dar o remédio de verme. A vacina antirrábica. A castração, né, a cirurgia de machos e fêmeas, caninos e felinos. O teste rápido para detectar se o animal tem leishmaniose. A educação em saúde, através de algumas palestras. A gente tem percorrido os bairros, as escolas, perdão, fazendo palestra para crianças, porque a gente acredita que através das palestras, amanhã, essa questão do abandono, ela diminua bastante, porque o grande problema hoje do abandono é justamente a falta de compromisso das pessoas em criar um animal e depois abandonar. Então esses são alguns dos serviços que são ofertados pelo Pet Amigo. E agora as coleiras. Paulo, fala pra gente qual o horário de funcionamento para quem quiser trazer o seu pet, o seu cãozinho, o seu gatinho. Qual o horário de funcionamento hoje do Castramóvel? Olha, a partir das 9 horas até meio-dia, e a gente retoma das 14 às 17 horas. Hoje, excepcionalmente, na quinta-feira, e amanhã, no próxima semana, a gente ainda está planejando qual bairro que a gente vai. Paulo, você saberia informar para a gente até quando se estende o serviço do Castramóvel? A data, até qual período? A gente pretende fazer até o mês de dezembro, né? E retomar no mês de janeiro. Mas, assim, a gente não tem nada garantido ainda de que a gente ofereça esse serviço no mês de dezembro. Agora, é de certeza que em janeiro a gente já retome com 100% das ações, das atividades garantidas para a população. Inclusive, Paulo, eu havia chegado aqui faz pouco tempo e já tem algumas pessoas aqui aguardando para receberem o serviço do Castramóvel. Tem um cãozinho ali, tem uma senhora com um gatinho aqui. Paulo, a média de pessoas para serem atendidas no dia varia entre quanto, mais ou menos? Depende muito do bairro, Juliana. Tem bairro que a gente chega, que a gente atende 30, 40, 50 animais, 80. Tem bairro que a demanda é menor. Vale ressaltar que a gente não tem uma quantidade limite de atendimentos. A gente atende quem chegar e, com o maior prazer do mundo, a gente abre as portas do Castramóvel para poder atender a demanda. Paulo Vianês, muito obrigado por sua participação no programa Balanço Total do Anselmo Robério com a Aline Canuto. Há algo que você gostaria mais de dizer? Sim, com certeza. É uma política pública que é implementada pelo município de Palmeira dos Índios. O Castramóvel de Palmeira é o primeiro de Alagoas. O Ministério da Saúde, ele financiou, né, esse Castramóvel, e a gente é feliz em tê-lo aqui em Palmeira, porque ele faz um controle da população de cães e gatos. E Palmeira faz questão de realizar essa política pública, porque é combatendo as zoonoses.
né? Então o prefeito Júlio César, ele está sempre presente, ele faz questão que esse equipamento funcione e preste a devida assistência com excelência. Obrigado, Paulo. Eu que agradeço. Eu conversei com o veterinário Paulo Vianês, diretamente de Palmeira de Fora, para o programa de maior audiência do estado alagoano, programa Balanço Total, do Anselmo Robério, com Aline Canuto, repórter Julian Neves.